Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Super Acadêmico, continuando hoje com nossa playlist do livro do Habermas, O Discurso Filosófico da Modernidade, chegando aqui ao nosso episódio 43, a gente vai, quem sabe talvez, terminar hoje finalmente o capítulo 7, né, o discurso do capítulo 7. O capítulo 7 se chama sobre Derrida, A Suplantação da Filosofia Primeira Temporalizada, Crítica de Derrida ao Fonocentrismo. E nós estamos no excurso desse capítulo chamado Sobre o Nivelamento da Diferença de Gênero entre Filosofia e Literatura. Estamos no tópico 3. São quatro tópicos, eu consegui até o quarto, né? No episódio só. Mas, bom, vamos ver se dá. Certo? Então, estamos aqui nessa playlist. Se você não está acompanhando aí, comece a acompanhar. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, seja um inscrito no canal, dê like no vídeo, comente e compartilhe. Ative as notificações também, se você se inscrever. Você pode ser membro do canal. Você pode dar uma ajuda ao canal através do Valeu e também no Apoia-se. Você pode ser um apoiador do canal. É só ir lá. Primeiro link na descrição e apoiar o canal, ser um apoiador do canal. E mais importante de tudo, você vai lá no segundo link na descrição e dá uma olhada no meu novo livro, A Vingança de Vladimir, disponível no Clube de Autores. Esse livro aqui, que é um romance, só que escrito em formato de roteiro. Então você lê como se estivesse vendo um filme, certo? E é claro, né? Se você for um produtor, diretor de cinema, você pode fazer o filme já pronto, o roteiro, se você gostar. Mas se não gostar, você pode recomendar para alguém que talvez goste. É daí que funciona a ideia de rede. Bom, vamos ao vídeo aqui, é o nosso assunto de hoje. O tópico 3 do excurso aqui. Tá, bom, aqui no começo não tem nada. Para ver aqui. Derrida, delimitação da linguagem normal. Bom, só está marcado isso. O que é que eu quis dizer marcando só isso? A possibilidade de uma debilitação da linguagem normal permite, não, perante forças derivadas. Então, bom, pelo que eu lembro do Derrida e do contexto que o Habermas está falando, a ideia é construir uma compreensão sobre a linguagem, transformando a linguagem cotidiana, por isso que é crítica ao fonocentrismo, né, a linguagem do dia a dia, numa escrita especial, que seja a expressão da escritura, né, superior, digamos assim. Superior no sentido de que é supra-individual. Aí eu não marquei mais nada aqui. O Habermas fala novamente das funções comunicativas, provavelmente criticando esse posicionamento do Derrida, que é um posicionamento meio que transcendental em relação ao que é o papel do indivíduo na linguagem, né? Bom, aqui tem mais coisas. Para refutar, no sentido de Derrida, a tese da independência da obra de arte literária, quer dizer, refutar a ideia de independência da obra de arte literária, independente no seguinte sentido, independente da autoria. Os meios da teoria dos atos de fala. Aí volta um pouquinho ao que os positivistas lógicos falavam, né? Atos de fala. Ele não admite a ficcionalidade, a força elocucionária posta entre parênteses e o desacoplamento da linguagem poética em relação à praxe comunicativa cotidiana. Quer dizer, há críticas sobre esse posicionamento de Derrida dos pensadores, tanto da literatura quanto da linguística, já que a obra de arte literária, como expressão linguística, ela não pode estar desacoplada, né, da linguagem cotidiana. Porque o Derrida aposta um pouco nessa desacoplada, tanto que o jeito que ele escreve é meio desacoplado da linguagem cotidiana mesmo. Bom, aparentemente há um propósito para isso, né?
não é muito a minha linha de pensamento. Eu pessoalmente acho que toda forma de gerar conhecimento, né, deve ser o mais acessível possível. Às vezes dá para fazer isso, às vezes não dá. Então, transformar uma linguagem, uma elaboração muito, muito hermética, né, muito, muito complexa, no nível da simplicidade, pode pegar e escapar do que a mensagem está passando. É por isso, por mais que eu seja aqui um tradutor transgressor de pensadores como esses caras aqui, né, Derrida, Heidegger e tal, eu sei que é uma coisa assim uma tentativa inicial, certo? É muito papel do interessado de buscar se aprofundar. E, bom, em cada vez que há uma nova leitura, há uma nova interpretação, né? Aí é que ele menciona o livro A Sangue Frio, de Truman Capote, que trata de casos comprovados documentalmente e não criam de forma alguma um mundo ficcional inequívoco. Porque o Truman Capote era um romancista, né? Tem até um filme sobre a vida dele, Capote, com Philip Seymour Hoffman, que até ganhou o Oscar, eu acho. E aí ele está dizendo que, como é baseado em fatos como documentais, ele escreveu num livro sobre, acho que é esse aqui, né, da Sangue Frio, sobre um assassino, né? E aí, num caso de assassinatos, casos de assassinatos verdadeiros. Então, no caso, esse debate entre a expressão linguística na ficção e a expressão linguística na escrita, que não é ficcional, mas carrega um modelo que é parecido. Então, se você lê uma história como essa aqui do Truman Capote, que é baseada em fatos verídicos, né, construída a partir de fatos comprovados, e uma totalmente inventada, o que eu entendo aqui que o Habermas está dizendo, com a ajuda dos outros pensadores aqui, dos outros autores, é que não dá para fazer uma exclusão, certo? Não dá para fazer exclusão sobre o que seria mais ou menos, ou possível ou impossível, de ser transformado nessa escrita, né, transcendental que o Derrida fala. Incluamos essas produções no âmbito da literatura. Sim, é. Histórias contadas espontaneamente no cotidiano ou a pedido de alguém obedecem às mesmas leis retóricas da construção, de construção, e apresentam características estruturais análogas às narrativas literárias. Bom, aí eu vou ter que citar alguém que é bem de fora aqui desse mundo acadêmico, né? O Jorge Lucas, ele fala em uma entrevista que o principal atributo cultural, universal, e Levi-Strauss acho que concordaria com isso, de todas as culturas, é o fato de toda cultura, todo povo contar histórias umas para os outros, né? Daí o fato de as histórias serem muito parecidas, por um lado, né, especialmente as histórias fictícias, mas por outro lado, mesmo as narrativas verdadeiras carregam aspectos semelhantes, né? O Joseph Campbell, que foi professor do Jorge Lucas e, né, um intérprete bom, né, um intérprete muito bom sobre a narrativa mítica como uma forma de expressão da cultura, assim como Levi-Strauss, apresenta essa ideia de maneira bem interessante, né, de você ter os mesmos temas, as mesmas elaborações relacionando história com ficção, com invenção, com o inconsciente, com uma expressividade, né, universal. Então, talvez, nesse aspecto, o Derrida esteja próximo dessa elaboração desses estudiosos dos mitos, já que ele está falando de uma escritura que consegue ir além da individualidade, né? Quer dizer, não dá para as mesmas leis retóricas, não dá para escrever de um modo completamente diferente. Por mais que você conte uma história nova, mas você não dá para contar de um jeito totalmente diferente. Por exemplo, no mundo do cinema, né, no filme, você pega o filme Amnésia, né, o Memento, do Christopher Nolan. Ele conta a história de um jeito estranho, né? Ele conta a história meio que de trás para frente,
e vai misturando pedaços que estão indo de uma direção linear correta e uma que seria inversa. E vai colocando esses trechos intercalados até que o meio da história se encontra no final do filme. Mas, né, se você remontar a história, ela está linear. Ele só fez isso para dar ao espectador a mesma sensação do personagem, que tem um problema na cabeça, que ele não se lembra das coisas recentes depois de um incidente em que ele levou um tiro, eu acho. E aí ele não lembra. Né? Então ele está falando alguma coisa, pensando alguma coisa, vivendo alguma coisa, e alguns minutos depois aquilo ali desaparece. Então, para dar essa mesma sensação, ele foi contando essa parte da história de trás para frente. E aí o espectador acaba tendo um pouco a mesma sensação que ele. Mas a narrativa, ela tá lá do mesmo jeito. Ela só está sendo apresentada em posições diferentes. Então, não dá para ser tão diferente, certo? E eu acho que é isso que o Derrida tá alegando aqui, tá supondo. As funções comunicativas do ato de fala permanecem a tal ponto intactas que os elementos ficcionais não podem se livrar dos contextos práticos da vida. Certo? Então, nesse caso aí está de acordo aí os teóricos da literatura, os positivistas lógicos, certo? Não sei, talvez uma fala, né, uma construção totalmente fora da realidade se enquadra, mas normalmente para haver comunicação, né, falando aqui, funções comunicativas. Para que o texto possa requerer a paciência e o juízo dos ouvintes, deve cumprir determinados critérios de relevância. Precisa ser digno de ser contado. Né? Senão não tem atenção, né? Tipo, você contar uma piada pelo clímax. Aí quando você for começar e para poder chegar no clímax, ela não vai fazer sentido, vai ficar sem graça. Né? Digno de ser contado. Ah, o analista pragmático da linguagem se aproxima furtivamente dos textos literários a partir de fora. Na medida em que a função de abrir o mundo, própria da função poética da linguagem, ganha propriedade, força de estruturação, a linguagem escapa das restrições estruturais e das funções comunicativas do cotidiano. Quer dizer, função de abrir o mundo. Então, haveria aí um poder nessa função poética da linguagem, a capacidade de ir um pouco além, mas mesmo assim não pode ser tão além a ponto de não ser compreendido. Às vezes o contexto pode mudar, né? Então, uma criação literária escrita em um certo momento só vai ser compreendida muito tempo depois, porque não tinha o receptor adequado ainda. Essa negação corresponde à negação da autonomia do reino da ficção. Essa negação corresponde à negação da autonomia do reino da ficção. Eu lembro que eu também já vi uma entrevista de diretores de cinema de ficção científica falando uma coisa assim: você não tem como fazer uma ficção científica totalmente fora da realidade. Por mais bizarro que seja o que você crie, sei lá, viagem no tempo, viagem no espaço, alienígena, viagem interdimensional, o que seja, tem que ter alguma referência na realidade. Não tem essa autonomia toda. Senão ele se torna incompreensível para quem lê, né, para o outro. E como o Habermas está afirmando aqui, que a praia dele é uma expressão comunicativa, né? Bom, deixa eu ver. Terminou o tópico 3. Acho que não vai dar para fazer o tópico 4, não. Apesar de que não é tão longo, mas tem muita marcação. Já tem 15 minutos quase. Eu não vou chatear vocês, não. Deixar para o episódio 44. Certo? Então, esse foi o episódio de hoje, aqui do nosso amigo Habermas, Discurso Filosófico da Modernidade. Já passamos da metade. Passamos da metade do livro. Espero que vocês tenham gostado, né? Continue acompanhando aí a playlist. Se você não viu os outros episódios da playlist, veja, esse é o episódio 42, 43, 43. Certo? Então, tem muito episódio para você ver.
Então assista toda a playlist, comente bastante, partilhe, certo? E não deixe de dar o like no canal, não, dar o like no vídeo. Se inscrever no canal, dar like no vídeo, comentar, compartilhar. Seja membro também do canal, né? Clica aí em seja membro. São, acho que uma besteirinha por mês. Aí você pode ter acesso a conteúdos exclusivos e ainda dar uma opinião a mais sobre o canal. Você pode fazer isso também através do Apoia-se. O Apoia-se, inclusive, é até mais direto. Vai lá no Apoia-se, clica aí no meu link da descrição. Você pode dar o valeu, que é momentâneo. Você deu o valeu aí agora, porque gostou, aprendeu, te ajudou. Teve uma pessoa mesmo que deu um valeu porque algum vídeo meu, não sei se foi dessa playlist ou de outra, ajudou numa prova. Então, que bom que eu ajudei e quis dar essa gorjeta pro canal, não valeu. E, muito especialmente, dê uma olhada no meu novo livro, A Vingança de Vladimir, disponível no Clube de Autores. Vá lá, clique aí o segundo link na descrição e peça o seu livro hoje mesmo. Valeu? Até o próximo vídeo.